A última batalha começou. Eu gostaria de principiar esta minha abordagem com o livro Educação, na página 20, dando continuidade naquilo que foi abordado quanto à questão da educação. Vejamos, irmãos, a palavra de Deus diz assim: o método da educação instituído ao princípio do mundo deveria ser para o homem o modelo durante todo o tempo subsequente. O método que Deus estabeleceu no princípio do mundo tinha que nos servir de modelo durante todo o tempo subsequente. Agora, vamos ver o modelo que Deus estabeleceu e acompanharmos este progresso educacional diante a história da Igreja Cristã. Diz assim: como ilustração de seus princípios, foi estabelecida uma escola modelo no Éden, o lar de nossos primeiros pais. Ok, então, a escola modelo que Deus deu foi quê? O Éden. Foi a escola modelo. E como é que funcionava essa escola? O jardim do Éden era a sala de aulas. A natureza, o compêndio, o livro didático. O próprio Criador, o instrutor. E os pais da família humana, os alunos. Então, queridos irmãos, aqui nós temos a base, o fundamento da verdadeira educação. O modelo de escola que Deus instituiu, de modo que as gerações subsequentes seguissem o mesmo plano. Adão estudava as folhas das árvores. Adão estudava os comportamentos dos animais, Adão estudava o voar das aves, e aí ele aprendia e se deleitava. E qualquer dúvida, juntamente à presença do seu Criador, ele poderia expor as suas dúvidas daquilo que era o estudo que ele fazia da natureza. E nós, lá em casa, nós estamos a estudar, como meditação da família, o livro Cristo Triunfante, não é? E este livro, a princípio, começa a falar das bases que Deus estabeleceu lá em Gênesis. E a serva do Senhor nos apresenta o fundamento de que a ciência da verdadeira educação, não é, evoluiu no tempo de Adão e começou a degredir com o pecado, e ainda assim, ela diz que a sabedoria contida no mundo antediluviano não é comparada com a sabedoria que os homens adquiriram depois do dilúvio. Ou seja, é plano de Satanás nos levar a entender, conforme é ensinado no livro da história, que o homem passou num processo de evolução, ou seja, que o homem começou, não é, a evoluir, descobriu fogo, descobriu isso, descobriu aquilo, e agora o homem se tornou um homem moderno e assim sucessivamente. Muito pelo contrário, o homem de Adão para o nosso tempo passou num período de regressão, começou a regredir. E a serva do Senhor apresenta fundamentos de que a ciência e a tecnologia existente no mundo antes do dilúvio não tem comparação com a ciência que existe no mundo de hoje. Vimos que quando Caim se afastou de seu pai por ter matado seu irmão Abel, Caim edificou uma cidade com o nome de seu filho Enoque. E quando nós ouvimos que Caim edificou uma cidade, qual é o pensamento que vem em nós? Se calhar construiu cubatas, alguma coisa assim do gênero. Não. O termo cidade, que a serva do Senhor nos apresenta que Caim edificou, é mesmo cidade no verdadeiro sentido de cidade. Então, queridos irmãos, Deus estabeleceu um modelo, o Éden, e Deus queria que esse modelo fosse seguido pelas gerações subsequentes. Então, queridos irmãos, nós vamos aqui conseguir compreender, não é? Gênesis capítulo 3 nos mostra claramente de que os nossos pais depois acabaram por cair no pecado e a herança que eles receberam, que era o cuidado do jardim, infelizmente, ou o cuidado do nosso universo, foi passado para Satanás. Ainda assim, o modelo permaneceu. O modelo de Deus fez o quê? Permaneceu. Deus queria que esse mesmo modelo seguisse. Então, depois da escola edênica, nós temos a escola patriarcal, ou a escola dos patriarcas. E dentro da escola dos patriarcas, queridos irmãos, nós percebemos, não é, na geração de Adão,
O que é que acontecia? O conhecimento era passado de forma verbal. Os pais ensinavam aos filhos a respeito do plano da salvação. Então, queridos irmãos, o modelo permanece, mas o local de ensino ficou diferente. A sala de aula, no modelo patriarcal, deixou de ser o jardim do Éden, mas passou a ser o quê? O lar. Então, dentro do lar, o pai, como professor, ensinava as lições do plano da salvação para os seus filhos, e os seus filhos recebiam o conhecimento do pai e transmitiam também para as suas gerações. Então, vamos correr. Depois da escola patriarcal, não é? Nós entramos dentro da escola do deserto. Mas muito antes, eu gostaria de ler uma citação no livro Educação, na página 33. Na página 33 do livro Educação, no segundo parágrafo, diz assim: no plano divino da educação, adaptado às condições do homem após a queda, Cristo ocupa o lugar de representante do Pai, como elo conectivo entre Deus e homem. Ele é o grande ensinador da humanidade. E ele ordenou que os homens e mulheres fossem seus representantes. A família era a escola e os pais, os professores. Então, aqui nos apresentou, não é, a mudança que Deus fez após a entrada do pecado. Vamos prosseguir com a escola no deserto, na página 37. Ok. Aqui diz assim: que escola industrial era aquela no deserto, tendo como instrutor a Cristo e seus anjos? No preparo do santuário e seus móveis, todo o povo devia cooperar. Havia ocupação para o cérebro e para as mãos, e exigia-se uma grande variedade de material, e todos foram convidados a contribuir conforme a vontade de seu coração. Desde o início da jornada, ao sair do Egito, tinha-se lhe dado lições para o seu preparo e disciplina. Mesmo antes de deixarem o Egito, tinha-se levado o efeito uma organização temporária e o povo foi instruído em grupos sob chefes designados. Então, queridos irmãos, sai da era patriarcal, entra na era do povo no deserto. Não estamos aqui a correr com algumas eras em que a educação foi passada nas gerações em que conservava os princípios da lei de Deus. Então, queridos irmãos, o princípio do santuário levava o povo novamente à reflexão quanto ao plano da salvação. Então, aí o povo compreendia o propósito de Deus ou o plano de Deus na vida de cada pessoa, de cada israelita, dentro daquilo que era o plano da salvação. Então, na página 38 do mesmo livro, aqui diz assim: o que é que incluía dentro dessa educação no deserto? A educação dos israelitas incluía todos os seus hábitos de vida. Tudo que dizia a respeito ao seu bem-estar, foi objeto da solicitude divina e constituiu o assunto da divina legislação. Mesmo na provisão do seu alimento, Deus procurou seu maior benefício. Qual era o alimento mesmo? O maná. O maná com que ele os alimentava no deserto era de natureza a promover força física, mental e moral, posto que muitos deles se rebelassem contra as restrições em seu regime e desejassem voltar. Em que, diziam ele, estávamos sentados junto às panelas de carne quando comíamos no Egito, a sabedoria da escolha de Deus foi-lhe mostrada de uma maneira que não poderiam contradizer. Apesar das agruras de suas vidas no deserto, ninguém havia fraco em todas as suas tribos. Então vejamos, irmãos, até no contexto alimentar, Deus procurava educar o povo de Israel. A sua caminhada, o seu vestuário, tudo quanto envolvia a sua vida no deserto, era um meio que Deus procurava educá-los na ciência da verdadeira educação.
Então, irmãos, corremos com a história, não é? Vemos que o plano de Deus dentro do seu povo não estava a se cumprir conforme ele requeria. Ou requeria. Então, é daí que nós entramos, não é? De acordo com a história, no tempo de Eli. No tempo de quem? No tempo do profeta Eli. E aqui foi muito bem explanado, foi muito bem dito o que aconteceu na época do profeta Eli. O povo não estava a compreender, não é? Nem estava a entender o propósito de Deus no contexto do plano da verdadeira educação. E como já foi muito dito a respeito disso, eu não vou me demorar aqui. Mas a questão que fica é, por que que Deus estabeleceu a escola dos profetas? A serva do Senhor, na página 45 do mesmo livro, ela dá a explicação, diz assim, pela infidelidade no lar, influências idólatras, fora muito dos jovens hebreus, recebiam uma educação que diferia grandemente daquela projetada por Deus para eles. Aprenderam os caminhos dos gentios. Ok, então estamos aqui a ver que pela idolatria, não é? O povo de Deus na época de Eli, ou seja, o lar, que era o modelo de educação daquela época, os pais eram os professores, os filhos os alunos, o lar naquela época deixou de cumprir o papel que Deus havia dado para eles, da instrução de seus filhos. Como resultado disso, vejamos o que aconteceu. Para defrontar este mal crescente, que estava a se evoluir naquela época, Deus providenciou outros meios como auxílio aos pais na obra da educação. Desde os primeiros tempos, os profetas eram reconhecidos como ensinadores devidamente designados. Na mais alta acepção da palavra, o profeta era alguém que falava por direita inspiração, comunicando ao povo as mensagens que recebera de Deus. Mas esse nome também era dado àqueles que, embora não fossem diretamente inspirados, eram divinamente chamados para instruir o povo nas palavras e caminho de Deus. Para a preparação de tal classe de ensinadores, Samuel, pela direção do Senhor, estabeleceu a escola dos profetas. Por quê? Porque os pais deixaram de cumprir o seu papel. E a idolatria estava a se alastrar dentro do povo de Israel. Então, Deus inspirou Samuel e ele fundou a escola dos profetas. Conforme foi bem dito, na época dele existiam duas escolas, não é isso? Uma onde? E outra em Kiriate. Depois surgiram muitas escolas em diferentes sítios dentro do povo de Israel. Mas na época de Samuel existiam apenas essas duas escolas. O que que acontecia nessas escolas? Os principais assuntos do estudo dessas escolas eram a lei de Deus, construções dadas a Moisés, história sagrada, música sacra e poesia, sem falar do trabalho prático manual. Então, esse trabalho, ou esses princípios dentro da escola dos profetas, tinha o mesmo princípio, estabelecido por Deus aonde? No jardim do Éden, que era o princípio de levar o homem novamente à imagem do seu Criador. Eu fiquei muito espantado quando li a citação no ano bíblico de que era propósito de Deus que após a transgressão do pecado, após a transgressão de Adão e Eva, que o homem cessasse de cometer pecado, que o homem parasse, ou seja, Deus não queria que o homem, não é, evoluísse na sua prática pecaminosa. Deus providenciou meios de modo que o homem, após ter o conhecimento do bem e do mal, cessasse de cometer pecado e aí viria a redenção e essa coisa toda. E Satanás não teria como ter fundamento da acusação que ele fez para com quem? Para com Deus. Então, queridos irmãos, nós vimos aqui, não é, de que Samuel introduziu os meios didáticos diferentes dos meios estabelecidos no Éden, de acordo com a necessidade do povo naquela
naquela altura, não é isso? Então ele estabeleceu a agricultura, os trabalhos manuais, a música sacra, o estudo da Torá, a poesia e outras coisas que iam de acordo com a realidade do povo naquela circunstância. Então, queridos irmãos, dentro desse princípio, nós vimos que quando Jesus veio na Terra, tanto a linha regular como a linha irregular estavam corrompidas. Irmãos, a escola dos profetas não cessou depois da morte de Samuel. Não cessou depois da morte de Elias ou Eliseu. Deu continuidade. Mesmo nos 400 anos em que decorreu, né, do período de Malaquias ao Novo Testamento, em que Deus ficou em silêncio, havia escolas de profetas na altura. Na época de Jesus, havia escolas de profetas. Mas a corrupção era tanto que Deus não permitiu que o seu filho fosse para a escola dos profetas, nem fosse ensinado pelo quem? Pelos sacerdotes daquela época. Nem pela linha regular, nem pela linha irregular. Então, irmãos, eu gostaria de dar um salto alto, não é? Porque o nosso irmão já fez menção da educação que Jesus passou aos seus discípulos e como é que essas coisas progrediram. Eu gostaria de ficar na época de Martinho Lutero e Melanchthon, na época da Reforma Protestante. Queridos irmãos, nessa época, não é? Nós vimos que Lutero, Martinho Lutero, foi alguém que se levantou, que foi levantado por Deus de modo a banir, a deixar cair por terra a doutrina da justificação pelas obras e trazer a verdadeira mensagem da justificação pela fé. E, queridos irmãos, no grande conflito, nós lemos uma declaração da serva do Senhor quanto o que havia acontecido naquela época. Quando Lutero começou a fazer proezas, tal, e começaram a pregar a verdadeira mensagem de justificação pela fé, e o povo começou a entender de que nós somos salvos por meio da fé e não por causa das nossas obras, então o papado teve que parar e estabelecer planos para poder banir o que Lutero estava o quê? Estava fazendo. Veja o que aconteceu. Em toda a cristandade, o protestantismo estava ameaçado por temíveis adversários. Passados os primeiros triunfos da reforma, Roma convocou novas forças. Quando Roma começou a ver que a reforma está a progredir, então eles sentaram. Temos que resolver essa questão. O que aconteceu? Esperando ultimar a sua destruição. Nesse tempo, fora criada a ordem de quem? Jesuíta. Dos jesuítas. O mais cruel, sem escrúpulo e poderoso de todos os defensores do papado. Separados de laços terrestres e interesses humanos, insensíveis às exigências das afeições naturais, tendo inteiramente silenciado a razão e a consciência, não conheciam regras nem restrições. Quem que não conheciam, irmãos? Os jesuítas. Além das próprias ordens e nenhum dever a não ser o de estar o seu poderio. O Evangelho de Cristo havia habilitado seus adeptos a enfrentar o perigo e suportar sem desfalecer o sofrimento pelo frio, fome, labutas e pobreza, a fim de defraudar a bandeira da verdade. Em face do instrumento de tortura do calabouço e da fogueira, para combater essas forças, o jesuitismo inspirou seus seguidores com um fanatismo que os habilitava a suportar semelhantes perigos, enfrentar fome, cansaço. Quer dizer, ele inspirou seus seguidores com a mesma fibra que os cristãos tinham. A ideia era mesmo exterminar com o quê? Com protestantismo. Prosseguindo. Não havia para eles crime grande demais para cometer, nem engano demasiado vil para praticar, desfaz-se algum por demasiado difícil para assumir. Voltados à pobreza e humildades perpétuas, era seu estudado objetivo
conseguir riqueza e poder para se dedicarem à subversão do protestantismo e restabelecimento da supremacia papal. Então, irmãos, vejamos. Roma, vendo o triunfo dos protestantes, sentou e criou-se a ordem de quem? Dos jesuítas. Criando-se a ordem dos jesuítas com o interesse primordial de destruição da reforma protestante, eles viram que, implementando movimentos de tortura, colocando os cristãos na Inquisição, no fogo, cortando as cabeças e enfim, Roma viu que não estava a obter êxito. Porque quanto mais se matavam cristãos, o que que acontecia? Mais pessoas se convertiam à verdade. Então, queridos irmãos, foi daí que os jesuítas começaram a estabelecer o quê? Escolas. Começaram a estabelecer escolas. Então, estabeleceram escolas em diferentes partes do mundo. E hoje em dia existem muitas escolas jesuítas. A Universidade de Oxford, a Universidade de Cambridge, todas essas universidades que são conhecidas de alto escalão a nível do mundo, são universidades jesuítas. Então, eles estabeleceram a escola. E o que que acontecia? Os protestantes ensinavam os filhos na verdadeira educação, mas mandavam seus filhos na escola de quê? De Roma. Na escola dos jesuítas. E o que que acontecia? Os filhos iam como protestantes e voltavam como quê? Romanos. E Lutero e Melanchthon ficaram preocupados com a situação. Por quê? Porque o protestantismo estava a morrer. E eles queriam saber qual era a causa da morte do protestantismo. E eles descobriram algo. E Melanchthon disse assim, nesse livro Estudo em Educação, página 93, os protestantes mantêm seus filhos na igreja quando estes recebem a educação cristã. Perdem os seus filhos quando estes frequentam escolas que seguem o sistema papal. Perceberam isso, irmãos? Melanchthon disse, a religião não pode ser mantida sem ela. Sem o quê? Sem as escolas. E continua dizendo, o sistema papal da educação, esse já é Sardelândia a dizer, não é um modelo apropriado. Qual é o modelo apropriado, irmãos? A escola da onde? Do Éden. Para as escolas protestantes. Lutero e Melanchthon perceberam isso. Consequentemente, reformaram o sistema escolar, mudando o currículo, os livros didáticos e os métodos de ensino. Então eles viram, não, nós estamos a errar. Nós podemos aqui bater na tecla, ensinar os princípios para os nossos filhos, mas quando Deus lhe mandar no papado para estudar, vai voltar novamente com os princípios do papado. E veja o que que acontece, irmãos. Quando surgiu o movimento adventista do sétimo dia, o movimento adventista do sétimo dia, na época de Ellen White, ao invés de agregar e de pegar os princípios da verdadeira educação, pegou uma educação mista. O que que é uma educação mista? A educação mista é o tipo de educação que junta princípios de Roma e princípios cristãos. Mas Lutero e Melanchthon, conforme nós vimos aqui, eles perceberam que era impossível. Eles tinham que mudar até os livros didáticos. Tinham que mudar os meios de ensino, de modo que eles pudessem refazer os princípios estabelecidos onde? Na educação. Então, irmãos, vejamos o que que acontece com uma educação mista assumida pelo movimento adventista, não é? Diz assim, algumas escolas cristãs na forma seguem o sistema papal, introduzindo um pouco de Bíblia e temperando o curso com teologia protestante. Assim fez John Storm. Assim fizeram também algumas escolas desde o tempo de John Storm. Esse sistema educacional misto, cristão e papal, abre portas para as controvérsias teológicas minuciosas em excesso,
e os estudantes são negligenciados em favor da caça às heresias. Termina com a vitória do papado sobre o protestantismo. Muitas das escolas, das nossas escolas adventistas, se não todas, adotam um sistema onde a educação é passada uma educação cristã mista, em que os princípios da palavra de Deus são ensinados na disciplina de quê? De religião. Mas os livros didáticos são todos os mesmos do sistema que? Papal. Com esse respeito, Sutherland escreveu: esse sistema, educação misto, não é? Cristão e papal, abre porta para discussões teológicas e termina com a vitória de quem? Do papado sobre o protestantismo. Irmãos, eu já fui professor de educação religiosa numa escola de um irmão adventista. E eu percebi, assim, de uma forma clara e prática, o princípio de uma educação mista. Pegar os fundamentos que Roma estabeleceu, ensinar e depois trazer a palavra de Deus numa disciplina de educação que é religiosa. As escolas adventistas praticamente são assim. Ensinam história do mundo, ensinam o contexto geográfico do mundo, ensinam ciência do mundo e temperam com um bocado de educação religiosa. E o que Sutherland escreveu, de que isso resulta em controvérsia e caça às heresias, eu testifiquei assim na pele, na prática. Quando eu procurava ensinar os princípios do sábado, por exemplo, na escola, havia controvérsias grandes. Tínhamos protestantes, tínhamos testemunha de Jeová, tínhamos todas as denominações na sala de aula. E era mesmo lutas de ideias. E quando eu procurava fundamentar nas escolas cristãs o princípio do surgimento do mundo, eles traziam aquilo que eles aprenderam na aula de quê? De história. E por que que o professor nos disse que o homem veio do macaco, evoluiu assim, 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 assim? Irmãos, o professor de história da escola onde eu lecionava já chegou de falar para os alunos de forma categórica que ele não gostava de mim. E quando nós ficávamos na sala dos professores, eu e ele, era muito debate. Depois nos tornamos amigos e passávamos por alto os momentos controversos e procurávamos conversar de coisas que não eram ligadas a essa questão. Porque ele, para além de ser professor de história, física, matemática, ele também era ateu. Eu acredito que o ateísmo dele era fruto de uma decepção. Mas ele combatia. E muitas das vezes, a aula dele era depois da minha. Em algumas salas. E outras salas, a minha aula era depois dele. E ele já deixava alguns recados para os alunos me transmitirem. Então, esse conceito de educação mista não é o conceito que Deus desejou. A história que deveria ser ensinada nas nossas escolas tinha que ser a história sacra. Então, queridos irmãos, nós percebemos que a serva do Senhor, vendo esse princípio, advertiu severamente aos líderes da nossa igreja naquela época para que eles voltassem no modelo estabelecido por Deus. Mas os líderes não aceitaram. E irmão White teve que sair dos Estados Unidos e ir para a Austrália e estabelecer uma escola de acordo com o modelo que Deus lhe havia dado. Mas pela graça de Deus, havia um jovem, Edward Sutherland, que muitas das vezes, no momento de férias, ele ia visitar a mãe White, conforme eles chamavam. E ele ouvia atenciosamente os modelos, os princípios da verdadeira educação que a irmã White falava que deveria ser implementada. Nas nossas escolas adventistas, tinha esportes competitivos, não é? Existiam professores não cristãos que ensinavam as suas filosofias dentro das nossas igrejas. E havia muita controvérsia naquela época. Então, Sutherland se forma, não é? Gradua-se em educação, juntamente com seu amigo Percy McGann. E Percy McGann era alguém muito mais dotado em termos de conhecimento em relação a Sutherland.
não por ele ser apenas o mais velho, mas porque ele também havia adotado os princípios da fé cristã de uma forma primária em relação ao seu amigo Sutherland. Até porque Percy McGann foi quem instruiu os princípios do regime alimentar para o seu amigo. E eles juntos muito conversavam a respeito da citação que está aí. Ele conversava a respeito disso. O que é que a serva do Senhor queria dizer quando afirmou categoricamente de que nós precisamos perceber os princípios da verdadeira educação? E quando Sutherland e McGann começaram a trabalhar como diretores, reitores de nossas escolas, e quando Sutherland foi colocado como sendo diretor do Barrow Creek College, e McGann, como o Sutherland era o reitor, e McGann era o diretor, ou se não faço confusão, fiz a inversão. Quando eles começaram a trabalhar no Barrow Creek College, eles viram que o sistema da verdadeira educação estava pervertida. Então, o que é que eles fizeram? Tiraram os esportes competitivos e, em troca disso, colocaram o quê? O ABC da verdadeira educação. O que é? Agricultura. Então, só que, irmãos, o povo já estava acostumado a mamar o leite do papado, que surgiu perseguição severa quanto aos princípios que esses homens estavam estabelecendo na escola. Inclusive, removeram a alimentação cárnea do refeitório e estabeleceram a alimentação vegetariana. Mas o povo não estava contente com a decisão estabelecida por quem? Por eles. A perseguição foi tanta que a esposa de McGann chegou a falecer. E a irmã da Austrália escreveu que ela foi mártire das calúnias e acusações que os irmãos faziam quanto aos dois reformadores do sistema educacional adventista. Então, vendo que havia muita oposição, que o princípio que Deus pediu com que eles estabelecessem não estava a ser concretizado, então eles abandonaram o Barrow Creek College. E o Senhor, por intermédio da serva do Senhor, os levou a conhecer a fazenda Ferguson. E eles estavam a procurar um local ideal para poder estabelecer a verdadeira educação. Porque a irmã disse que a escola tinha que sair da cidade e ir para onde? Para o campo, onde os alunos poderiam aprender os princípios estabelecidos na escola modelo. Então, irmãos, conhecemos a história de Madison, não é? Quando Sutherland e McGann, juntamente com a serva do Sr. Ellen G. White, depararam-se com a fazenda Ferguson. E, olhando para aquele espaço cheio de pedras, cheio de rochas, eles logo tiveram a ideia de que aquele não seria um local ideal para o estabelecimento de quê? Da escola. Mas Deus disse que aí tinha que ser o quê? Local. Lembra a experiência de Samuel quando foi para eleger o novo rei? Quando ele chegou na casa do pai de Davi, não é? Ele olhando para os irmãos de Davi, homens valentes, homens de guerra, ele logo pensou, não, deve ser esse. Mas Deus disse para ele, não, eu não me baseio na aparência que exterior. Deus zela pelo coração. E assim também aconteceu para com a fazenda. Deus, o homem estava a ver o exterior, mas Deus havia dito que aquele seria o local ideal para se estabelecer os princípios da educação adventista. Então, queridos irmãos, desde aí, desde Madison pega o modelo educacional que Deus estabeleceu no Éden, e foi na era patriarcal, e foi na escola do deserto, na escola dos profetas, no tempo de Jesus, no tempo de Lutero e Melanchthon, na reforma protestante. Madison pega esse modelo educacional e estabelece aí como princípio da sua escola. E lá também ensinavam trabalhos práticos manuais. E o homem, não é? E Sutherland e McGann, eles estabeleciam não simplesmente a escola de Madison, mas também estabeleciam filiais, de modo que o princípio da verdadeira educação estabelecido por Deus pudesse crescer de forma gradativa. Então, queridos irmãos, nós aí vimos que o propósito, a base, que é a conversão, não é? E levar o homem ao plano original de Deus, isso vamos falar mais tarde, sobre o plano da salvação e a verdadeira educação, estava a ser concretizada. Estava a ser o quê? Concretizada.
Mas depois cometeu-se alguns erros também. Sutherland e McGann, eles depois queriam estabelecer também sanatórios. E como eles eram educadores e não eram médicos, tiveram que deixar a escola de médicos por um instante e ir se formarem em medicina para voltarem e poder estabelecer sanatórios, não é? E estabelecer os princípios que Deus ensinava quanto à questão da saúde. Então, queridos irmãos, a história é longa, mas desse princípio, de Sutherland e McGann, depois eles tiveram que se separar, porque McGann depois teve que ir num outro local para trabalhar num sanatório e Sutherland ficou sozinho lá em Madison. Então, daí, por intermédio desses princípios, alguns pontos Madison foi indo perdendo, até que chegou a se unir com a organização e os princípios que os seus fundadores haviam estabelecido acabou se perdendo. Mas, queridos irmãos, o modelo ficou, o modelo permaneceu. E era a vontade de Deus que o povo seguisse o modelo estabelecido por ele. Então, queridos irmãos, dentro deste modelo, existe a idade escolar, os livros didáticos e o que é que deve ser ensinado. Tudo isso estava dentro dos planos de Deus, de modo a levar o povo ao desígnio original, à semelhança, à sua imagem e o seu caráter. E nós vamos dar subsídio, não é? Do que é ser imagem e semelhança de Deus dentro daquilo que é o plano da verdadeira educação. E vejamos o que a serva do Senhor diz, terminando, não é? Ela diz assim: antes que possamos levar a mensagem da verdade presente ao mundo, em toda a sua plenitude, a outros países, devemos primeiro quebrar todo o jugo da falsa educação. Antes de irmos pregar a mensagem da verdade presente ao mundo, temos que quebrar primeiro o jugo da falsa educação. Devemos entrar no plano da verdadeira educação, pautando-nos pela sabedoria divina e não pela sabedoria do mundo. Deus apela por mensageiros que sejam verdadeiros reformadores. Devemos educar e educar um povo que compreenda a mensagem e então levará a mensagem ao mundo. Então, se você encontrar o povo com os princípios da educação papal e quiser implementar o Evangelho de Cristo, é uma obra inútil. Antes, o jugo tem que ser quebrado e a verdadeira educação tem que ser implementada de modo que os corações sejam abertos. Sejam abertos. E vejamos, irmãos, Testemunho para a Igreja, volume 6, página 141, capítulo 18. O mais perigoso de todos os inimigos numa igreja é a sua própria escola, que ao mesmo tempo que professa ser cristã, possui professores e administradores que são apenas meio convertidos, que estão acostumados aos métodos populares, que aceitam alguns pontos e fazem reformas pela metade, preferindo trabalhar segundo as suas próprias ideias. Passo a passo avançam rumo à educação mundana, levando consigo inocentes cordeiros. Então, irmãos, o maior de todos os nossos inimigos é uma escola adventista do sétimo dia que, ao invés de ensinar os princípios da verdadeira educação, ensina uma educação que é mista. Uma educação em que os princípios do papado estão lá e procura estabelecer também algum princípio cristão. Então, nós vamos ver, não é? Porque estamos aqui a apresentar problemas. Nós precisamos apresentar o que também? Soluções.
Para nós que somos pais e temos nossos filhos na cidade, o que fazer? Então, queridos irmãos, vamos apresentar esses princípios no período mais avante, não é? Vamos falar da idade escolar, se é pecado frequentar universidades e o que é que nós devemos fazer para erguer a bandeira da tocha da verdadeira educação. Então, esperamos que o Senhor nosso Deus nos abençoe e nos guarde. Então, vamos nos ajoelhar e vamos fazer a última oração.